Alô, a que horas a gente vê a novela das sete? CAT, Central de Atendimento ao Telespectador, é o jeito mais fácil para você perguntar, dar sugestões, dicas para reportagens, denunciar irregularidades na sua cidade ou para saber mais sobre a programação e sobre os profissionais da TV Liberal e da Rede Globo. CAT, 3213-1121.